Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou instalar aqui na Crosser esse auxiliar aqui de iluminação que tem lanterna, luz de freio e setas. A minha intenção é melhorar a iluminação aqui. No lugar que eu trabalho, eu pego a rodovia, um trecho de rodovia durante a noite e eu percebi que eu preciso melhorar a minha sinalização. Então, na verdade, eu queria um desse daqui, mas só que de uma cor só. Mas no fim eu acabei não encontrando, né? Na verdade, eu tinha pensado em colar aqui assim algum refletor, alguma coisa, aqueles que fica piscando. Mas eu comprei pela internet, pelo Mercado Livre, então, enfim, acabou vindo esse daqui mesmo. Eu vou ver como que esse daqui se comporta. A intenção é colar ele aqui e aí faz a ligação aqui na fiação da lanterna e das setas. Aqui o primeiro passo, no caso da Crosser, eu vou tirar aqui as capas laterais para poder remover o banco, tá? Então tirar desse lado e tirar a outra aqui desse lado. Bom, eu já soltei aqui os parafusos do banco, são dois parafusos 10, um desse lado e um do outro. Mas agora eu vi que eu vou precisar soltar esse suporte aqui do baú, porque pro banco sair eu tenho que jogar ele para trás, ele tá pegando aqui. Bom, pessoal, então depois que eu tirei aqui o banco da Crosser, eu me deparei aqui com o chicote. Tá aqui onde está exposto, estava coberto aqui com essa borracha, só que não tinha como eu saber de onde é cada fio. Então o que eu fiz? Eu soltei aqui esses parafusos, ó, para poder dar uma afrouxada aqui, ó, nessa parte. Aí eu olhei aqui por dentro, eu consegui olhar ali e identificar quais são os fios da lanterna. Eu tinha até soltado aqui para ver se dava para ver quais eram os fios, mas não deu para ver. Mas por aqui foi tranquilo identificar qual que é qual. Então, ó, na hora que a gente vira aqui a chave, ali já acende, que é a lanterna. Na hora que pisa no freio, acende o freio, tanto lá em cima quanto aqui de baixo, ó. Agora falta só ligar as setas, que aí é opcional, se você quer ligar a seta ou não. Mas aqui para identificar isso daqui foi bem, então bem tranquilo. Na verdade, a luz da lanterna e do freio, eu descobri aí a olho, né? Porque aqui a gente tem um fio azul, um amarelo e um preto. Então o preto é o negativo da lanterna, o fio amarelo é o do freio e o fio azul é o fio da lanterna. Então eu descasquei aqui um pouco o fio. Ó, tá vendo? Eu descasquei ele, puxei aqui a proteção do anti-água, né, anti-umidade, coloquei o fio aqui e aí você prende aqui de novo, tá? Então você não precisa cortar fio, não precisa fazer nada. Então ficou o fio branco, tá? Isso aqui no caso da Crosser, tá? O fio branco ficou ligado no azul, o fio vermelho ficou ligado no amarelo e o preto no preto. Isso com a lanterna e luz de freio. Agora falta só a da seta. Bom, pessoal, eu tive que fazer emenda aqui nos fios da luminária, tá? Não mexi nada no chicote da moto. E deixa eu mostrar aqui então como que ficou a ligação. Bom, para a seta do lado esquerdo é o fio amarelo, e o amarelo a gente liga aqui no marrom. A seta do lado direito é o fio verde aqui, ó, o verdinho aqui, a gente liga no verde daqui. E os outros é como eu já tinha falado para vocês, tá? O aterramento, ó, eu deixei o fio aqui solto, eu não liguei ele junto aqui no aterramento da lanterna.
Se você quiser, você pode ligar ou no terra aqui mesmo a lanterna ou em qualquer parte metálica da moto, né? Então eu vou provavelmente prender ele em algum parafuso aqui. Assim fica o terra aqui independente, mas nada impede de você ligar aqui no fio preto. Ó, pessoal, tá um pouco escuro aqui, não sei se dá pra mostrar legal, mas eu coloquei o aterramento aqui nesse parafuso, próximo aqui ao módulo do ABS. Então aqui ficou os fios tudo organizadinho, tá? Com a proteção aqui. Aqui tudo com fita isolante, ó, que tá ligado. Freio. O legal é que ele acende todinho, né? Seta e seta. Eu vou acabar de montar e depois eu mostro aí como que ficou. Pessoal, então tá a lanterna aí instalada. Eu comprei pelo Mercado Livre, ela custou R$ 30. Aparentemente tem uma qualidade boa, exceto o adesivo, que apesar de ser da 3M, olha, ele tá soltando, ó. Não é dos melhores não. Então depois eu vou ter que ver alguma coisa aqui para poder reforçar esse adesivo. Eu prendi aqui, ó. Aqui tá o fiozinho, né, que eu passei aqui por baixo. Aí ele entra por aqui. E eu prendi ele aqui com enforca-gato para ele não ficar solto. Eu acredito que isso daí vai ajudar bastante na a moto ficar mais visível à noite. Vamos ver se dura legal esses LEDs aqui. É um produto extremamente barato. Eu espero que dure. A questão da beleza aí é meio duvidoso, né? Se fica isso bonito ou não na moto. Eu particularmente eu não gosto muito, mas fazer o quê? Eu acho que a segurança da gente aí vale mais do que qualquer beleza, né? Aqui, ó, também que tá soltando, ó. A cola aqui não tá muito firme não. Mas é isso aí. Eu tinha pensado a princípio em colocar aqui, né, algum luminoso, alguma coisa, mas eu acho que até que ficou legal esse daí. Tá bom? A instalação então é bem simples. Isso daí, claro, a coloração ali dos fios pode variar de moto para moto, mas é basicamente tudo a mesma coisa. Consiste basicamente você acessar onde está sua lanterna, os seus piscas e localizar a fiação. Feito isso, você vai testando tranquilo. Cuidado para não deixar encostar um fio no outro, para não dar curto. Bom, pessoal, eu tive que colocar aqui, ó, dois enforca-gatos, um de cada lado. Um aqui e outro aqui. Tá, porque não adianta, ele não gruda. Ele fica solto. Talvez para poder aderir melhor eu teria que lixar aqui o suporte do baú. Tá, porque não gruda mesmo. Mas pelo menos assim tá bem fixo aqui com o enforca-gato. Já tem uns 15 dias aí que eu tô rodando com isso daqui e tá bem firme, bem seguro, tá? Ainda não queimou nenhuma lâmpada. Tá funcionando bem direitinho. Ó, aqui com o pisca aceso. Aqui seta para outro lado. Só vou ficar devendo mesmo a luz de freio, porque não tem como eu pisar ali e filmar para vocês. O próximo item que provavelmente eu vou instalar nela vai ser o pisca-alerta, que é outro item de segurança importantíssimo. E é isso aí, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos e até o próximo.